O Natal já está chegando e lembrando que lá na JR está cheio de novidade. Galera, já tem um iPhone 12, tem iPhone de vitrine, tem Xiaomi, tem JBL, tem tudo que é tipo de produto, tem lá na JR Imports. O meu presente de Natal eu já garanti, o presente do meu pai também, da minha mãe de Natal, tá tudo garantido. E lembrando também que eles têm de tudo, até na área game eles têm, tá bom? Então, mano, segue eles aqui que tá aparecendo, que eles têm tudo. Então é isso, galera. Você que ainda não adquiriu seu presente de Natal para sua mãe, para seu pai, para seus amigos, tá aí JR Imports, JR Store, mano. Tá tudo aí. E lembrando também que isso é com a novidade para quem gosta de tererê. Eles têm erva, tem de tudo lá, demorou? Então tá aí, mano. Rapaziada, é o seguinte. Tô passando aqui um vlog muito louco lá de Porto Rico, ó. Tem jet ski, tem tudo mais. Vamos ver se deu pra fazer um vlog de uma hora. Se não deu, a gente vai postar, mas se deu, filho, vou ficar muito feliz. Só de GoPro, mano, tem 10 GB de vídeo, mano. Tem a GoPro e tem minha outra câmera ainda. Então vai ter vídeo pra caramba. Passa, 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 passa. Gente, acordei agora, meu Deus do céu. Eu acordei, dormi, acordei, agora acordei. Pode dormir não, aqui. É que tá chovendo, ó. Tem medo de chuva. Aí já viu já, né? Ó, o cabelo tudo pro alto. Lá em Porto Rico eu machuquei meu joelho, tá ligado? Ô, pé feio. Machuquei meu joelho jogando bola. E esse aqui, que começou a fazer? Esse aqui é um roxo. E eu não bati em nada. Foi jogando bola. Não sei o que que é, mano. Mas tá doendo demais. Tipo, tudo isso aqui tá doendo, ó. Tô com medo de ter o mesmo problema que o Léo. E parece que ele tá um pouquinho inchadinho, ó. Você tá doido, tô com medo agora. Mano do céu, olha a chuva que eu peguei com o I8. Logo agora eu tô fazendo um vídeo dando um rolezão com ele, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, olha o tanto d'água. Acho que agalou aqui, ó. Agalou tudo. Agalou? Agalou tudo, filho. Tá chovendo e repangalejando. Mano, olha, ô, croia. Mas, mano, o carro é incrível, mano. Tá dando pra brincar um pouquinho com o carro. Mano do céu, olha a chuva que eu peguei com o I8. Logo agora eu tô fazendo um vídeo dando um rolezão com ele, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, olha o tanto d'água. Acho que agalou aqui, ó. Agalou tudo. Agalou? Agalou tudo, filho. Tá chovendo e repangalejando. Mano, olha, ô, croia. Mas, mano, o carro é incrível, mano. Tá dando pra brincar um pouquinho com o carro. É, a gente chega na praia assim, ó. Já chega causando já. Olha isso, amor! E aí? O que que você achou? Lindo. Dá uma acelerada aqui com o poçante, você é louco? Nossa, mano, olha que louco, galera. Roda gigante de balneário. Legal, hein? Muito louco, mano. Enfim, um pouquinho de férias. Vamos curtir um pouco a família. Todo mundo pronto aí ou não? Bora, bora que nós vai curtir esse rolê aqui. O papai trouxe a gente na casa de praia, Pérola. E o que, que você vai mostrar pra galerinha? Gente, vou te mostrar meu quarto. Você vai mostrar seu quarto? Pode ir. Gente, repara a filmagem, não. Olha o vlog, galera. Olha o vlog. Isso, ó, seu quarto é esse aqui, junto com o pai, ó. Mostra seu... pra galerinha. Aqui, filho, seu quarto é aqui, ó. Não, é desse outro lado. Mostra na gaveta, mostra pra você. Olha essa vista, que coisa linda, hein, filho? Ó. Vamos lá, vamos que a gente vai papar agora.